Tá ligado? É. Que questão? Por que que eu tô aqui, mano? Volta no Pode descer. spawn. Tá bom aqui, pode parar aqui, tá bom Aqui? aqui. No centro, né? Na veia. O bagulho é o A gente seguinte, vem ó. comprar umas frutas aí. Bora, Loirinho, bora. Claro, mas você não vai me matar não, né, mano? Bora, Loirinho, bora, Se bora. fosse pra te matar, eu já teria te matado lá na praça, igual eu matei os outros dois, porra. Pra que que eu traria tu aqui pra matar aqui? É porque aqui não era um lugar, tipo assim, acostumado a vir, né? Porra, Olha o se os spawn. dois lá da caminhonete eu acertei um headshot aí, pelo teu histórico eu acertava de longe também. Qualquer semelhança é mera coincidência, ó. Verdade. Isso que é foda, vou fazer qualquer Caralho. ação, só toma HS. Cabeça dele não consegue ser maior que essa melancia, velho. Sim. Olha, e essa Bagulho é o melancia? seguinte. É, daquele cara ali também tá bem grande. O bagulho é o seguinte, passar a visão da parada aí, tá ligado? A gente teve uns problemas aí nesse tempo. Tivemos aí uma reestruturada na parada, sair fora de cena e agora a gente tá voltando. Tô a fim de novo aí te dar mais uma vez uma chance aí de crescer a parada aí, saca? Só que a visão de só tu e mais três dos que trampava com você. Contratações novas, mas. Também não vai, tipo, querendo pensando só de um lado para fazer a parada acontecer, para ter gente na favela, fazer o negócio rolar, tá ligado? Tô ligado. Seguinte, 10 pessoas no máximo, por enquanto aí nas contratações, então já vai providenciar elas aí. Quantas pessoas? Precisa. Não cortou, que eu não entendi. Por enquanto só 10. Ah. Até dar uma aliviada nas coisas aí, a gente já vai aumentando. Tô ligado. O produto é que depois a gente vai trazer as formas para vocês falar quais são os produtos que vai ser. Vai dar uma circulada também. E o principal, essa favela não vai ficar assim. É bem temporário mesmo, porque a gente já está no processo de estilização e recriação de todas as favelas. Vai conhecendo o local, vai conhecendo a área, para quando chegar a vez aí da gente estar tá fazendo ela aí, pessoal. Deve te procurar aí, trocar algumas ideias do que você acha que é necessário ter, os locais que tem que ter. Enfim, é mais a localização mesmo. Uma favela bem antiga aqui. E aí a gente vai dar uma reestruturada, mas a gente não pode deixar parada aí até a gente ir fazendo as paradas, tá ligado? Sim. E tu tem alguma dúvida aí na parada? Como é que é? Então, mas como? Nós vai voltar já a vender já, sei lá, trabalhar já essa semana ou só quando vir a favela? Não, não. Já vamos começar a trabalhar. Por isso que eu tô trazendo vocês pra cá, justamente pra negócio fazer, entendeu? Não posso deixar vocês parados aí até vir a favela. Não, porque, né? São várias, são todas que a gente vai refazer. Possivelmente a gente vai começar com a da barragem lá, porque ela é muito antiga lá, até mais que essa, mas depois provavelmente será essa. E por último, a outra lá da pedreira, que ela é um pouco mais organizadinha ainda. E até lá você tem que quebrar o galho aí. E de boa que é um período também de tá criando as paradas, tá ligado? Sim. Liga a visão. Então, por enquanto, eu vou ficando aqui, então, né? Sim, vai ficando aqui. Tá porra. E My tu bad. já tem aí três nomes aí que tu gostaria de ter contigo? Tem. Sérgio Moro. Quer que tu fala agora? Não sei. É o Makarov, o Revert e o Facada. Beleza. E cuidado aí nas contratações aí, tá ligado? Boa sorte aí, mano. Valeu, Fechou? fechou, fechou. Então, tá nas tuas mãos a parada aí. Vai entendendo como que funciona um lugar aqui pra hora que for feito aí, ter feito um bagulho da hora. Já. Tem alguma coisa que vocês querem passar por aí, gente? Cara, eu passaria, né? Já que voltou aí, ter sempre cuidado, juízo. Conta com a gente aí, mano. Tá ligado, né, o Lorim, sempre gostei Sim. de você, então, E mano, aí, troca ideia. família? Fala, É, eu vou obrigado. procurar me aproximar mais, tá ligado? De vocês. Beleza. Às vezes eu sinto mais muito distante, tá ligado? Uhum. Mas. É, tu se aproximou agora.
Parabéns, mano. Pô, valeu, obrigado. Tô felizão, obrigado mesmo pela oportunidade aí, mas como eu tava dizendo, tipo assim, procurar conversar mais, tá ligado? Querendo ou não, tipo assim, mais mente pra ajudar nós aí é sempre bom. Isso. E assim, a dica é: contrata uma galera da hora que vai somar aí na parada da história da favela, tá ligado? Acho que um dos grandes erros aí de vocês no passado aí foi só pensar, às vezes, muito no, num caminho só, tá ligado? Vou te dar um exemplo aí, mano. Exemplo clássico. O próprio Cabeça de Peixe pensou muito, chegou lá e perdeu uma corrida, tá ligado? Então, só do tiro que vive a parada. Sim, Sacou? sim, sim. Pega bem essa visão aí que é bem importante no papo. Sim, e deixa eu te perguntar, se tipo assim, tiver uns amigos meus, tipo, precisa às vezes em um passaporte, uma parada assim. Aí é outro papo, aí já não é comigo. Ele me mandou mensagem. Aí já não é comigo, aí eu já não E sei nem aí, quem que é que tu tá família? falando, irmão. Aí depois a Pergunta gente por conversa. É, que daí SMS eu pra ele. converso com vocês aí, eu mostro quem é, tá ligado? Beleza. Show? Beleza. Beleza. Falou, gente. Obrigadão aí. Eu vou Falou. conhecer a favela Nada. aqui, mano. Olha lá, é horrível. Eu te aviso. Boa sorte. Que eu não conheço nada Você dessa tem favela. celular aí, né? Liga pros seus amigos aí. Não, sério que vocês vão deixar aqui, ó. Essa mão, cara. Ué! Claro. Vai conhecer os barracos aí, que agora você vai Vai alugar. Não, uma conhecer, bike, cara. uma Tem que BMX conhecer. pelo menos. Aí Vai é, senta escola por aí, vê se não tem até alguma porque foi casa tu. aí. Até porque ele tinha duas escolhas, ele quis essa bosta aqui. Aí se vira aí agora. Boa sorte. Uma bike pra eles ou não, Buda? Boa sorte. Não, Boa ele sorte. liga pros Não, amigos tá dele de lá sacanagem. da cidade, Aqui, então pra ele. a cor Seus eu amigos posso usar a dele. minha Com mesmo, poeira aí, cara. Com poeira aí, ó. Seus Seus amigos amigos. tão. Escuta, a cor eu posso usar a minha mesmo? É verde? Pode. Pode, né? Então já é. Tem Valeu. as frutas frescas, hein? Ah, encheu a Fruta poeira de. fresca, Lourinho. Fruta Encheu a fresca. fruta Fruta de fresca. poeira. Verde igual aquela melancia ali, ó. Valeu. Boa sorte. Já é, já. Valeu, Valeu. rapaziada. Mano, eles perguntaram qual favela que ele falou ali, qual favela ia querer, essa aqui ou a lá dos cinza lá, tá ligado? Ah, por que que tiraram da outra favela? Então, me tiraram da outra favela porque vai mudar todo mundo, as facção tudo, tá ligado? Então não teria lógica deixar eu no mesmo lugar que eu sempre tive, tá ligado? Então, tipo, rodou geral, entendeu? Vai mudar todas as facções, quem era de um lugar vai ser de outro, tá ligado? Cada um é dança das cadeiras. Vigário é péssimo para defender. É, eu preferi isso aqui, cara, porque é mais perto da cidade, tem quadra de futebol aqui, tá ligado? E aqui é daorinha, tá ligado? É uma favela que eu sempre quis jogar, que eu nunca fiz. Então eu escolhi aqui até pra poder fazer alguma coisa aqui, tá ligado? É uma favela que não é muito grande. É uma parada que nós vamos usar E tudo, aí, praticamente. família? BRKK, né? BRKK? Não, mano. Se não tivesse isso, BRKK ia vir pra qualquer favela, tá ligado? Mas eu tô feliz, mano. Tô feliz, tô feliz. E o Du? Ah, mano, o Du ia acontecer uma parada aí que, mano. Que eu não curti tanto. Tá ligado? Aí por isso que eu escolhi o reverte e o facada. É isso. O que você vai vender? Acho que eu vou. Não sei o que eu vou vender. Ele não falou, não. Mas esse pá deve ser droga, pô. Rachou? Não, rachou nada, não. Mas aconteceu uma parada aí que, mano, eu não curti, velho. Mas ninguém brigou, não. Tipo. Mas nem se falou nada, tá ligado? Não falou, não, tipo assim. Ele não falou nada comigo e decidiu uma parada que, tá ligado? Ele nem me avisou nada, foi só isso. Por isso que eu não escolhi ele.
Qual é? Não tô te ouvindo, facada. Seu céu tá bugado?